aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. E tem promoção essa semana da PlayStation, bora conferir? Bora! E o primeiro da nossa lista é o Titanfall 2, edição Ultimate. Ele está saindo por R$ 29,74, com uma economia de 75%. Essa oferta termina dia 28/4. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Batman Arkham Collection. Ele está saindo por R$ 37,48, com uma economia de 85%, pessoal. Essa coleção do Batman, ele vem com Batman Arkham Asylum e o Batman Arkham City, totalmente remasterizados, beleza? Essa oferta também vai até o dia 28/4. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Just Case 4, edição Gold. Ele está saindo por R$ 49,98, com uma economia de 80%. Essa oferta também termina no dia 28/4. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Assassin's Creed Triple Pack. Ele contém Black Flag, Unity e Syndicate. Está saindo por R$ 93,47, com uma economia de 75%. Essa oferta também termina no dia 28/4. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Call of Duty Infinity Warfare Legacy Edition. Porra! Tudo isso? Ele está saindo por R$ 119,96. Essa edição, pessoal, ele contém Call of Duty Infinity Warfare e o Call of Duty Modern Warfare remasterizado, beleza? Essa oferta também vai até o dia 28/4. E essas foram as ofertas selecionadas para o dia de hoje. Não deixe de aproveitar, todos os links vão estar na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation! De todo o povo brasileiro.